If I lost it all today, would you stay? Could my love be enough to stimulate? If shit hit the fan, grenades got thrown, would you still show? Could you go down with me tonight? Could we get back? Hora de falar de cabelo e maquiagem direto do Gilson Colares Visagios e Beleza. E hoje nós temos mais uma mudança nessa modelo, que já foi feita uma mudança anteriormente. Conforme vocês estão vendo nas fotos, foi feita uma primeira mudança e hoje ela virou uma morena iluminada. Isso, Gilson? Exatamente, tá sabendo, né? É isso mesmo. Essa é a ideia, né, cara? Ah. Ela cortou o cabelo bem mais curto, né? Quando faz aquela maior mudança, né? E agora a gente iluminou esse cabelo. E eu achei interessante, eu queria falar, inclusive, dessa técnica, cara, que eu usei pra iluminar o cabelo dela. Foi feito só com descolorante e feito com as mãos. Não é com papel, não é com touca. É uma técnica que a gente vai dividindo o cabelo aleatoriamente. Sim. E vai passando o descolorante com a mão mesmo. Gilson! Né? E é rapidinho. Essa questão da morena iluminada tá super em alta, né? Tá super em alta, exatamente. E essa iluminação, ela não é muito regular. Não, é justamente, ela é irregular. Porque conforme movimenta o cabelo, ele aparece de uma forma. Se ela faz o cabelo bem liso, ele vai aparecer de um jeito. Se faz o cabelo levemente ondulado, como a gente fez hoje, um babyliss bem grosso, a gente fez só para fazer umas ondas bem sutil, dá outro efeito. E quando ela usa ele natural, que o cabelo dela é cacheado, dá outro efeito também. Não, e é impressionante como essa morena iluminada, como ela fica, como rejuvenesce. Porque anteriormente as morenas, quando queriam fazer mecha, davam um envelhecimento, não era? Não ficava muito legal. A mecha é muito clara, né, cara? E no tom de pele como dela, que ela é moreninha, o efeito muito claro, ou até aquela mecha, às vezes, acinzentada que as pessoas fazem, fica muito pesado e dá um aspecto de envelhecido, realmente. É. E com esse olho que ela tem, com essa maquiagem maravilhosa que ela tá, né? Ficou todo um contexto, super up, assim, né? Não é? É, exatamente. Pois é, e Dani, tu é responsável pela maquiagem, não é? E nós estamos vendo um olho super colorido, que tá muito em alta, Alta, tu usasse um roxo quase, não é? Eu usei vários tons de roxo, usei pigmento com Fix Plus da MAC, que dá aquela super selada na maquiagem, então não tem problema de sair no meio da noite, no meio da festa. E usei o glitter, que também tá super na moda de novo. Tá voltando toda aquela moda dos anos 80, né? As sombras coloridas sim estão em alta. Mas eu gosto do equilíbrio, ainda assim se usa batom colorido com sombra colorida. Eu gosto de dar uma equilibrada, então no caso dela simplesmente coloquei um gloss transparente, só pra dar aquele brilho, efeito molhado mesmo. E o olho bem puxado, bem marcado. Sim, essa seria a forma de uma pessoa mais tradicional aderir ao colorido nos olhos, não é? Isso aí. Agora, aquela mulher mais ousada, ela pode fazer uma maquiagem meio monocromática. Pode fazer. Não é? Pode fazer, exatamente, tá na moda também. Olho com a sombra parecida com o tom do batom, ou tom sobre tom, tá super em alta também. E também tá em alta o olho tudo e boca tudo. Então fazer um olhão preto com batom vermelho pode também. Então é muito de da pessoa mesmo, do gosto, da personalidade, estilo, da atitude. A pessoa tem que ter personalidade pra carregar. Tem coisas que tu tem que saber carregar, né? Exatamente. E até isso casa junto com o cabelo também. Com certeza, né? Uma coisa vai casando com a outra. E tudo é um visagismo, né, Gilson? É, porque aí pode ter aquele super penteado. Claro. Um olhão, um bocão, tudo vai depender da personalidade da pessoa. Isso que é interessante. Do gosto da pessoa. Do gosto da pessoa. Pois é, então agora a gente quer ouvir a nossa modelo. E daí? Bom, eu amei o cabelo. Primeira mudança, tinha um cabelão, cabelinho curto. Foi bem drástica. Foi bem drástica. Inclusive, ela fez uma boa ação, né? Porque ela fez uma doação. Faz bem pra alma. Faz bem pra alma. E agora, eu cortei numa época muito boa, porque agora vem o verão, fica mais fácil de cuidar. Sim, tá super prático o teu cabelo. E com a proposta do Gilson agora de fazer isso no meu cabelo, de, vamos iluminar. Eu disse, tá, mas eu não quero ficar loira. Sim. Daí... Sim, sem perder a tua identidade. Exatamente. Né? E ele conseguiu pegar bem isso, assim. A minha personalidade e fazer um cabelo assim que eu achei lindo, tá minha mãe. E essa é a diferença, gente, de nós irmos num salão onde existem profissionais
que entendem um pouco da alma das pessoas, que trabalham o visagismo da forma mais pura, não é, Gilson? Essa é a proposta, né? É trabalhar de acordo sempre com o gosto do cliente, com o perfil do cliente, com a sua personalidade. E às vezes, se é para uma festa... Não, e a pessoa sai feliz e satisfeita. Gente, ela não é uma modelo profissional, é uma cliente aqui do salão, não é? Então, a gente gosta de trazer também pessoas reais. Sim, isso quer dizer, a gente trabalha com mulheres reais. Claro. Essa é a ideia, porque se fosse com modelo, né, Dani? Claro que é legal também, mas aí já é outra proposta, é outra, né? Proposta. É diferente. É aquela mulher real mesmo. Como então a satisfação também é real. Isso que é super bacana. E é por isso que a gente não larga essa dupla infalível aqui, porque a gente sabe que com eles nós podemos nos entregar assim, ó, de olhos fechados. Obrigado, cara. Gente, olha, a admiração por vocês só cresce a cada dia que passa, não é? Bom, o Gilson Colares Visagismo e Beleza fica aqui na Carlos Traem Filho, quase esquina com a Anitta Garibaldi. E é muito mais do que um salão de beleza. Aqui a gente sai com autoestima lá em cima. We're all deserve-